Item de número 3, processo número 48500003746 de 2015. Resultado da audiência pública conjunta número 8 de 2015, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a emissão de normativo conjunto que estabelece procedimentos para a emissão de outorga de direito de uso de recursos hídricos por empreendimentos de geração e operação comercial localizados em rios de domínio da União. Relator, diretor André Peptoni. A lei de 95 a 9074 estabelece normas para outorga e prorrogação de concessões e permissões de serviços públicos. E a 9433 de 97 dispõe em seu artigo 12º que estão sujeitos à outorga pelo poder público os direitos dos seguintes usos de recursos hídricos: o de aproveitamento dos potenciais hidrelétricos. E a lei 9984 de 2000 define em seu artigo 7º que a Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, deve requerer à Agência Nacional de Águas, a ANA, a prévia obtenção de declaração de reserva de disponibilidade hídrica quando da licitação de concessão ou da autorização de uso do potencial de energia hidráulica. O decreto 3692 de 19 de dezembro de 2000 estabeleceu no artigo 23 que a ANA e a ANEEL deveriam emitir resolução conjunta, estabelecendo em caráter temporário e transitório os procedimentos a serem adotados para emitir a DRDH e outorga de direito de uso de recursos hídricos para explorar o potencial hidráulico. Em 2003, em 11 de março, a ANA prolatou a resolução 131, que dispõe sobre procedimentos referentes à emissão de declaração de reserva de disponibilidade hídrica e outorga de direito de uso de recurso hídrico para usar potencial de energia hidráulica em corpo d'água de domínio da União. E em 26 de março de 2003, a Procuradoria Federal na ANEEL emitiu o parecer 54, dirimindo questionamentos internos aqui da ANEEL, questionamentos esses que foram formulados pelos memorandos número 170 da SRG, 32 e 33 da SH. E na análise do que lhe foi questionado, então, a Procuradoria da ANEEL concluiu que as outorgas de direito de uso de recursos hídricos feitas pela ANEEL até dezembro de 2002 são perfeitamente válidas, que em relação aos processos protocolizados na ANEEL até 19 de dezembro de 2002, data limite do período da transitoriedade previsto no parágrafo único do artigo 26 da Lei 9984/2000, o procedimento para a outorga de direito de uso do recurso hídrico é o do setor de energia elétrica, devendo esta agência, a ANEEL, proceder normalmente à concessão das outorgas como vinha fazendo até então, independente da obtenção da prévia declaração de reserva de disponibilidade hídrica, seja pela ANA, seja pelos órgãos gestores estaduais. E, por fim, também conclui a Procuradoria da ANEEL que, em relação aos processos protocolizados na ANEEL a partir de 20 de dezembro de 2002, ou seja, a transitoriedade finda no dia 19, então os processos a partir do dia 20, esses deveriam. Deverá que a ANEEL promova a prévia declaração de reserva de disponibilidade hídrica junto à ANA para licitar a concessão ou autorizar o uso dos potenciais de energia hidráulica de domínio da União, e no caso de potenciais situados nos estados, tal declaração deverá ser obtida em articulação com os respectivos órgãos estaduais. Em 11 de janeiro de 2013, foi emitida a Lei 12783, que estabelece que as concessões de geração de energia hidrelétrica alcançadas pelo artigo 19 da Lei 9074/95 poderão ser prorrogadas a critério do poder concedente uma única vez por até 30 anos, de forma a assegurar a continuidade, a eficiência da prestação do serviço e a modicidade tarifária. Em 17 de abril de 2013, foi editada pelo Ministério de Minas e Energia a Portaria 123, que define diretrizes para a licitação das concessões de geração que não foram renovadas nos termos da Lei 12783 de 2013.
A resolução da ANA 131 de 2003 não estabelece procedimentos quanto às outorgas de direito de uso de recursos hídricos para os aproveitamentos hidrelétricos objetos de nova licitação ou de prorrogação da concessão após 11 de março de 2003. E diante da ausência do procedimento para obter essas outorgas, a ANA e a ANEEL concluíram, então, pela edição de novo regulamento conjunto para tratar e disciplinar o tema. E por meio de nota técnica de número 3 de 2015, uma nota técnica conjunta das superintendências da ANEEL com superintendências da ANA, de 9 de setembro de 2015, a SCG e a SRG, em conjunto com a superintendência de regulação da ANA, elaboraram proposta de regulamento conjunto entre a ANEEL e a ANA, de forma a estabelecer procedimentos para outorga de direito de uso de recursos hídricos para aproveitamentos hidrelétricos em operação comercial em curso d'água de domínio da União. E assim, senhores diretores, os senhores têm presente que em 22 de setembro passado, na ocasião da 35ª reunião pública, este colegiado instaurou a audiência pública número 8/2015, por intercâmbio documental, audiência conduzida pelas duas agências, pela ANA e pela ANEEL, entre 24 de setembro e 8 de outubro de 2015, para emitir normativo conjunto, estabelecendo diretrizes e procedimentos para emissão de outorga de direito de uso de recursos hídricos por empreendimentos de geração em operação comercial localizados em rios de domínio da União. E a proposta de resolução conjunta, estudada pelas superintendências da ANA e da ANEEL e submetida à audiência pública, deveria refletir as expectativas atuais e futuras dos usos múltiplos, por meio da emissão de outorga de direito de uso de recurso hídrico. Adotou-se como premissa que a emissão das outorgas de direito de uso de recurso hídrico dos aproveitamentos hidrelétricos deveria ser feita por bacias ou sub-bacias hidrográficas. E, nesse sentido, definiu cronograma para solicitação de outorgas. E esse cronograma está na tabela 1 do voto e consta do artigo 2 da resolução conjunta. Ou seja, conforme a tabela 1, que considera o andamento dos estudos e análises da ANA em conjunto com o Operador Nacional de Sistema. Isso tudo relacionado às regras operativas das cascatas de aproveitamento hidrelétrico, bem como a somatória de potência instalada dos aproveitamentos hidrelétricos já existentes. Então, na bacia do Pardo, o cronograma proposto de solicitação de outorga de direito de uso de recurso hídrico é até 30 de junho. E aqui, aqueles que não têm outorga devem solicitar outorga até dia 30 de junho de 2016, e aqueles que detêm a outorga devem encaminhar as informações técnicas para a ANA para que essa faça a devida análise e possa refletir o ato final de outorga. Na Bacia do Paraíba do Sul é até 31 de dezembro de 2016, Bacia do São Francisco e Paranaíba, 31 de dezembro de 2017, Bacia do Paranapanema, 31 de dezembro de 2018, Bacia do Doce, 30 de junho de 2019, Tocantins, 31 de dezembro de 2019, Bacia do Iguaçu, 30 de junho de 2020, e as outras que não foram aqui pontualmente citadas, até 31 de dezembro de 2020. E os aproveitamentos hidrelétricos que participarão do leilão em outubro de 2015, na realidade já mudamos, né, o leilão agora em novembro de 2015, não estão contemplados nesse cronograma, haja vista que deverão solicitar outorga de uso de água em até 180 dias após a assinatura do contrato de concessão. E aqui a gente está disciplinando então para os leilões vindouros. E segundo a nota técnica conjunta ANEEL e ANA, os aproveitamentos hidrelétricos localizados em rios federais cujas autorizações ou concessões fossem anteriores à edição da Resolução ANA 131 e que não estivessem alcançados pela Lei 12.783 deveriam ter suas respectivas outorgas de uso de água revisitadas. Isso porque esses empreendimentos hidrelétricos não tiveram outorga de uso da água emitida pela ANA e precisavam ter a disponibilidade hídrica compatibilizada com os demais usuários de recursos hídricos e com as demais usinas que seriam revistas. E, para tanto, a minuta submetida à audiência pública considerou a premissa de emissão das outorgas de direito de uso de recursos hídricos dos aproveitamentos hidrelétricos por bacias ou sub-bacias hidrográficas para avaliar e construir regras operativas que refletissem
as condições de todos os empreendimentos hidrelétricos na cascata, bem como as condições necessárias ao atendimento da demanda de água dos demais setores usuários. Entendeu-se que, ao revisar a outorga de direito de uso de recurso hídrico de aproveitamentos hidrelétricos, seus efeitos poderiam ser sentidos nos demais aproveitamentos hidrelétricos daquela bacia ou subbacia, o que justificaria a revisão simultânea das outorgas de uso da água de todos os aproveitamentos integrados ali na bacia. E a proposta de resolução conjunta não apresentou procedimento para emitir nova outorga de direito de uso de água no caso das outorgas de autorização, haja vista não haver comando legal para tratar de renovação desses atos de outorga. E segundo a minuta submetida à audiência pública, os documentos que seriam exigidos para solicitar as outorgas de usos da água consideravam a avaliação da ANA, que dispensou análises relativas à implantação das barragens, uma vez que esses empreendimentos se encontravam constituídos e em operação comercial. E pela nota técnica número 4, de 20 de outubro de 2015, as superintendências das agências, tanto da ANA como da ANEEL, analisaram as contribuições encaminhadas durante a audiência pública conjunta e submeteram a análise da diretoria colegiada da ANEEL ao relatório. Procuradoria. Trata-se de emissão de resolução conjunta a ser produzida entre a Agência Nacional de Águas e a ANEEL, cujo objeto é estabelecer diretrizes e procedimentos para outorga de direito de uso de recursos hídricos para empreendimentos hidrelétricos em operação comercial em cursos d'água de domínio da União. A proposta encontra amparo no artigo 26 da Lei 9.984 de 2000 e no artigo 23 do Decreto 3.692 de 2000, tendo sido precedida de audiência pública em observância aos princípios da publicidade e participação popular. Assim, a Procuradoria entende que a proposta está juridicamente adequada e em condições de ser deliberada pela diretoria. A audiência pública conjunta 8/2015 foi objeto de 61 contribuições, encaminhadas por 10 interessados. Primeiro, pelo Comitê da Bacia Hidrográfica do São Francisco, pela Companhia Hidrelétrica do São Francisco, a CHESF, pela Eletronorte, pela CEMIG, pela Copel Geração, pela Associação Brasileira de Empresas Geradoras de Energia Abrage, pela Abragel, que é a Associação de PCHs, pelo ONS, pela Tijuá Participação e Investimentos e pela Aquatol Consultoria. As contribuições foram avaliadas considerando seus impactos em cada artigo da proposta de resolução conjunta. E os detalhes e os exames de cada uma consta da nota técnica número 4/2015, ANANEL. E a tabela 2 apresenta, então, a síntese das 61 contribuições. Nós tivemos 21% integralmente aceita, 21% parcialmente aceita, 55% não foi aceita e 3% das contribuições não se aplicam à matéria. E as principais contribuições relacionadas a cada um desses temas são discutidas a seguir. E aqui, senhores diretores, a resolução tem 7 artigos e o que exigiu maiores esforços foi justamente o objeto do artigo 2º. Então foram apresentadas contribuições para suprimir o artigo 2º da minuta submetida à audiência pública, transcrita a seguir. E assim dispõe o artigo 2º. Que foi para a audiência pública, que o titular de concessão ou autorização de aproveitamento hidrelétrico em operação comercial em curso d'água da União, que não tenha outorga de direito de uso de recurso hídrico emitido pela ANA, deverá solicitar à ANA a outorga, e conforme o cronograma de bacia que mencionei no relatório. Esse era praticamente o artigo 2º. E a nota técnica número 4/2015, que já processou a análise da audiência pública, recomendou o não acolhimento das contribuições, que recomendavam excluir o artigo 2º, baseado nos argumentos que são a seguir transcritos. E aqui eu vou ler. Então, entende a equipe técnica das duas superintendências, entende as superintendências das duas agências, que os procedimentos referentes à emissão de declaração de reserva de disponibilidade hídrica e de outorga de direito de uso hídrico para uso de potencial de energia hidráulica em corpo d'água e domínio da União estão definidos na Resolução 131, que os termos do artigo 7º daquela resolução é que os detentores de concessão e de autorização de uso de potencial de energia hidráulica expedidas até aquela data, ou seja, até dezembro de 2012, ficam dispensados solicitar nova outorga à ANA,
que, de fato, embora tenham abarcado os casos de aproveitamentos hidrelétricos com concessões e autorizações expedidas até a data de sua edição, a resolução ANA 131 não definiu procedimentos quanto à outorga de direito de uso de recursos hídricos para aproveitamentos hidrelétricos que foram objetos de nova licitação ou prorrogação. E daí é justamente esse vácuo que essa resolução vem ocupar. E com a edição da Lei 12.783, então a previsão de licitação de usinas hidrelétricas em operação em conjunto de 2015, é conveniente retomar essa discussão. E ainda nesse cenário, a autorização e as autorizações e concessões de aproveitamentos hidrelétricos em rios federais, não alcançados pela 12.783 e anteriores à resolução ANA, devem também ter as outorgas de uso de água revisitados. Em usinas, essas usinas não tiveram outorga de uso da água emitida pela ANA e precisam ter sua disponibilidade hídrica e condições operativas compatibilizadas com os demais setores usuários de água da bacia hidrográfica e com as demais usinas que serão revistas. Além disso, a nota técnica da Procuradoria Federal da ANA, de número 25, aprovada pelo Procurador-Chefe da ANA, por meio do parecer 98, conclui que... Isso aqui é uma nota do jurídico da Agência Nacional de Águas. Conclui que, diante do exposto, em atendimento aos patamares do sistema brasileiro, a Procuradoria da ANA entende que a Agência Nacional de Águas detém competência exclusiva para regular os corpos hídricos de domínio da União. Caso o entendimento do requerente prosperasse, estaríamos diante de um ato administrativo perpétuo, que inexiste no direito brasileiro, sem a possibilidade de apreciação por atores competentes vindouros. A reconhecida necessidade de novo licenciamento ambiental, que derivou o questionamento acerca da necessidade de nova outorga de direito de uso de recursos hídricos, é elemento básico para a conclusão da competência da ANA, visto que seria ilógico haver uma nova verificação da condição ambiental do empreendimento e não haver uma verificação sobre o aspecto hídrico, até porque tal situação jamais foi apreciada sobre a área hídrica e seus múltiplos usos. Fecha aspas, é o jurídico da ANA. E a esse respeito, senhores diretores, é indubitável que os empreendimentos hidrelétricos em operação comercial em curso d'água de domínio da União, cujas concessões tenham sido prorrogadas nos termos da Lei 12.783, deverão solicitar à ANA a prorrogação ou a renovação da outorga de direito de recursos hídricos, conforme o cronograma definido na minuta de resolução por bacia. E a mesma obrigação, contudo, não se aplica aos detentores das concessões e autorizações de uso de potencial de energia hidráulica, que na data de publicação da resolução ANA 131, foram dispensados da solicitação de outorga de direito de uso do recurso hídrico por essa resolução. Ou seja, até essa data, a competência era do setor elétrico, e o setor elétrico assim o fez, então, portanto, estamos diante de um ato jurídico válido. Não se pode compelir tais agentes a solicitar a emissão de nova outorga de direito de uso dos recursos hídricos, haja vista que as expedidas pela ANEEL, até aquele momento, eram perfeitas e válidas, constituindo ato jurídico perfeito, conforme fundamentado pelo parecer 54/2003 da Procuradoria Federal na ANEEL. E parecer esse emitido em 25 de março de 2003. Isso porque, segundo o parecer da ANEEL, para os processos protocolizados nessa agência, a ANEEL, até 19 de dezembro de 2002, data limite do período de transitoriedade previsto no parágrafo único do artigo 26 da Lei 9.984, o procedimento para a outorga do direito de uso do recurso hídrico era do setor de energia elétrica, devendo a ANEEL proceder normalmente à concessão de outorga como vinha fazendo até então, independente da obtenção da prévia declaração de reserva de disponibilidade hídrica, fosse pela ANA ou fosse pelos órgãos gestores estaduais. Destaca-se que não se está afirmando aqui que as outorgas de direito de uso dos recursos hídricos emitidos pela ANEEL até a edição da resolução ANA 131 sejam se caracterizem ato administrativo perpétuo, conforme denota a Procuradoria da ANA em sua nota técnica 25. A ANA, no uso de suas competências legais para regular os corpos hídricos de domínio da União, não só pode, como deve, diante de interesse público e manifestação, revisar todas as outorgas de recursos hídricos que assim entender, mesmo aquelas anteriores da Resolução ANA 131, para o atendimento, tudo isso para o atendimento do artigo 13 da Lei 943397,
o qual condiciona as outorgas às prioridades de uso estabelecidas nos planos de recursos hídricos, ao atendimento à classe em que o corpo d'água estiver enquadrado, à manutenção de condições adequadas ao transporte aquaviário e à preservação do uso múltiplo do recurso hídrico. Constata-se esse entendimento na nota técnica que as duas equipes, as superintendências, tanto da ANEEL e da ANA, fizeram de forma conjunta. No parágrafo 18, assim diz: portanto, entende-se que ao revisar a outorga de direito de uso de recurso hídrico de um aproveitamento hidrelétrico, caso sejam necessários ajustes nas questões supracitadas, seus efeitos se darão nos demais aproveitamentos hidrelétricos daquela bacia ou subbacia, o que justifica, então, a revisão simultânea das outorgas e não pontual. Ressalta, senhores diretores, que tal entendimento deve ser aplicado a todos os setores usuários do recurso hídrico, e não apenas às outorgas de recursos hídricos emitidas pela ANEEL antes da resolução ANA 131. Ou seja, tem que se fazer uma análise holística do recurso hídrico, e não só das usinas do setor elétrico. Frisa-se que a Agência Nacional de Águas e as superintendências da ANEEL, signatárias da nota técnica número 4/2015, reconhecem a validade das outorgas de direito de uso dos recursos hídricos expedidas pela ANEEL até a edição da Resolução ANA 131 de 2003, haja vista o que está disposto no parágrafo 3º do artigo 3º, que eu tenho colocado o artigo 3º, da minuta de resolução que foi apresentada como a consolidada na visão das duas áreas técnicas que participaram do processo, onde tem uma redação que diz: as outorgas vigentes, ou seja, tem outorga, as outorgas vigentes de direito de uso de recursos hídricos dos empreendimentos hidrelétricos ficam automaticamente prorrogadas até a emissão das novas outorgas de direito de uso de recursos hídricos, conforme procedimento definido na resolução. E, com efeito, a discussão não é sobre existir ou não ato administrativo perpétuo, mas sim sobre a existência de ato administrativo jurídico perfeito que desobrigue os detentores de empreendimentos hidrelétricos com outorga de recurso hídrico válida de solicitar nova outorga de recurso hídrico para compatibilizar os usos múltiplos dos recursos hídricos sem a demonstração prévia do interesse público e dessa necessidade. Então, ciente da possibilidade da ocorrência de casos em que fosse necessário revisitar as condições de uso dos recursos hídricos, dos aproveitamentos hidrelétricos, esta relatoria expôs a preocupação para a diretoria da ANA em ação conjunta, ou seja, num verdadeiro exercício de uma resolução conjunta e não unilateral da agência ANA ou da agência ANEEL, propôs a inserção de novos parágrafos no artigo 2º da resolução. E os novos parágrafos, aqui está achurado errado, é para estar de negrito os dois novos parágrafos, fruto de um esforço conjunto da diretoria da ANEEL e da diretoria da ANA, para pacificar essa questão, ou seja, propôs a inserção de dois parágrafos no artigo 2º. Então, como é que fica o artigo 2º? Que o titular da concessão de empreendimentos hidrelétricos em operação comercial, que não teve a outorga de recurso hídrico emitido pela ANA, deve solicitar à agência de águas a outorga. E o parágrafo 2º, então, vem a exceção, que é o previsto no caput não se aplica às concessões ou autorizações de empreendimentos hidrelétricos em operação comercial em curso d'água da União, de domínio da União, emitidas até a edição da resolução ANA 131. Ou seja, aquelas outorgas emitidas pela ANEEL no exercício pleno de sua competência, amparada por decreto e por lei, até 19 de dezembro de 2002, elas são válidas, e por ser válido um ato jurídico perfeito, os agentes então não devem pedir para a ANA nova outorga. Entretanto, esses agentes, eles devem encaminhar para a ANA a documentação prevista no artigo 5º dessa resolução, para que a ANA possa avaliar o melhor uso do recurso hídrico da bacia e, diante de motivação e se assim entender, que apresente então a restrição da outorga que até então vigente. Isso é uma competência da ANA e está estabelecido em lei também. Então seria a inserção desses dois parágrafos, ou seja, tirando da obrigação de pedir à ANA nova outorga, aquele universo de usinas que foram outorgados até
19 de dezembro de 2002, mas fazendo a determinação que eles apresentem as informações técnicas necessárias ao devido, a devida análise do uso do recurso hídrico da bacia. E aqui, senhores diretores, né, durante o desenrolar da reunião, num verdadeiro exercício de conjunto para fechar o texto da resolução, a Ana encaminhou uma nova redação aqui para o parágrafo 2º, que nada mais é do que a redação presente, ou seja, o previsto no caput não se aplica às concessões ou autorizações de empreendimentos hidrelétricos em operação comercial em curso d'água de domínio da União, emitidas até a edição da Resolução ANA 131, de 11 de março de 2003, e que estejam em vigor na data de publicação dessa resolução, vírgula, aí vem a nova redação que a ANA pleiteia a inserção, desde que não tenha sido emitido o ato de renovação ou prorrogação a partir de 12 de março de 2003, e que não se enquadrar no artigo 1º. Ou seja, é apenas um excesso de zelo. A ANA está dizendo que aquelas outorgas que foram editadas antes de dezembro de 2002 está ok, mas caso ela sofreu prorrogação depois do período que a competência era da ANA, esses agentes devem sim fazer o pleito. Eu acho que é o que a norma diz, na visão da relatoria um excesso de zelo, mas se eles... Foi uma resolução que exigiu uma verdadeira habilidade aqui no exercício de textos conjuntos, mas eu acho que não prejudica em nada o espírito da nossa preocupação, não tenho dificuldade de recomendar que a gente insira essa redação. O universo é o mesmo, ou seja, aquele até dezembro de 2002 não deve pleitear, o que tiver outorga, aí a preocupação da ANA, mesmo por prorrogação que caracteriza a outorga depois de dezembro de 2002, sim, tem que pleitear a ANA a nova outorga. Então, assim, já incorporo aqui no voto essa redação e vou só ajustar aqui o material escrito. Bom, com efeito, esse texto, com a inserção do parágrafo 2º e 3º, esse texto retira a obrigatoriedade de os agentes com outorga de direito de uso de recursos hídricos dos empreendimentos hidrelétricos vigentes solicitarem novas outorgas. Porém, determina o envio à ANA, conforme cronograma, as informações necessárias para que esta avalie a compatibilidade de todos os empreendimentos hidrelétricos localizados em rio de domínio da União, como disposto no artigo 13º da Lei 9.433 de 97. Entende-se que a redação consolidada conjuntamente entre diretoria da ANA e diretoria da ANEEL para o artigo 2º da minuta de resolução harmoniza os interesses, pois garante à ANA a tempestiva obtenção das informações necessárias ao exercício da competência detida, analisar e, se for o caso, revisar as outorgas de uso existente e, simultaneamente, não exige dos detentores de outorga de recursos hídricos emitidas antes da Resolução ANA 131 de 2003 e ainda vigentes, comportamentos que equivaleriam a negar a vigência dessas outorgas. Também foi sugerida a supressão do parágrafo único do artigo 2º da minuta de resolução, baseada no fato de que, e aqui já volto para a discussão que veio da audiência pública, do artigo 6º da Resolução 37, já complementar essa previsão. Ou seja, a superintendência das agências observaram que o artigo 6º da Resolução CNRH trata somente de regra operativa e não a eventual revisão de outros aspectos de outorga de uso de recursos hídricos. Ademais, a revisão da outorga de direito de uso de recursos hídricos é eventualmente necessária para o atendimento do previsto do artigo 13 da Lei 9.433. No artigo 3º, transcreve-se a seguir o artigo 3º na minuta de resolução, ou seja, a disposição diz sobre que as outorgas de direito de uso de recursos hídricos, bem como suas renovações e transferências, vigorarão por prazo coincidente com o do contrato de concessão ou autorização, ou seja, a compatibilidade da concessão com a compatibilidade da outorga de uso da água. Em relação ao caput do artigo 3º, bem como ao parágrafo 1º, deve ser acatada a sugestão de incluir a expressão prorrogação da outorga, conforme disposto na Resolução CNRH 16 de 2001. No parágrafo 1º do artigo 3º foi incluído o termo prorrogação, mas não foi excluído o termo renovação, como solicitado, para que o texto na resolução fique compatível com o disposto da Resolução CNRH. E foram também sugerida a extensão do prazo de 365 dias e o começo da contagem desse prazo a partir da data da resolução.
Ambos não foram acatados. Em relação à extensão de prazo, entende-se que o expresso na resolução de 180 dias é suficiente e diante do nível de exigência da documentação solicitada no artigo 5º. E quanto ao início da contagem, esclarece que o marco regulatório da prorrogação da concessão é a assinatura do aditivo ao contrato de concessão. Sobre o artigo 4º da minuta de resolução, que está transcrito a seguir, as superintendências das agências identificaram que alguns empreendimentos alcançados pela Lei 12.783 não se enquadravam em nenhum dos dispositivos da proposta de resolução inicial. E assim sugeriram com que se concorda que os textos do artigo 2º e 4º fossem alterados a fim de incluir todos os empreendimentos alcançados pelo parágrafo 1º do artigo 11 da Lei 12.783, inclusive aqueles não contemplados no leilão. Ressalta-se que a minuta de resolução prevê que caso o leilão de um desses empreendimentos não ocorra antes das datas previstas do artigo 2º da resolução, o prestador de serviço de geração fica obrigado a solicitar outorga de direitos e recursos hídricos no prazo constante do artigo 2º. E com relação às contribuições ao artigo 4º, que solicitaram que a outorga de uso de recursos hídricos fossem solicitadas pela ANEEL, o parecer jurídico 66/2014 da Procuradoria da ANEEL afirmou que não parece razoável exigir DRDH antes da licitação da usina de Três Irmãos, já que se trata de usina em operação e que, portanto, faz pleno uso dos recursos hídricos. Tais fatos, no entanto, não afastam a necessidade a posteriori da outorga de direito de uso do recurso hídrico a ser emitida pelo órgão competente. Assim, o entendimento das superintendências da ANEEL e da ANA foi de que não havia, então, essa necessidade. E o artigo 5º e 6º, no que diz respeito ao artigo 5º e 6º da minuta de resolução, que trata dos aspectos procedimentais para a solicitação da outorga, entende-se que a documentação solicitada está compatível com o escopo pretendido pela norma. E foi aceita, porém, a sugestão para incluir a exigência do responsável técnico para novos estudos e limitar os estudos e documentos ao escopo do anexo 1 da resolução ANA 463 de 2012. E o artigo 7º da minuta de resolução, que revoga uma resolução da ANA, revoga o artigo 7º da resolução ANA 131 de 2003, algumas contribuições solicitaram a retirada desse artigo, sustentando que o artigo 7º da resolução ANA 131 de 2003 assegura aos detentores de concessão e autorização de uso do potencial de energia hidráulica a dispensa da solicitação de nova outorga direito de uso recurso hídrico. Dentre outros argumentos, foi apontado pela Abragel que as concessões e as autorizações para o uso do potencial hidráulico emitidas sob a gestão da ANEEL até a criação da ANA, observado o período de transição estabelecido no artigo 26 da 9984 e a aprovação do PNRH, eram válidas e eficazes durante toda a sua vigência para fins de outorga de uso de recurso hídrico, devendo ter seus direitos preservados. Segundo a Abragel, o parecer 54/2003 da Procuradoria, discutido nesse voto, reforça o entendimento. Outro aspecto importante nas contribuições foi a observação de que, conforme legislação vigente, a outorga de direito de uso de recurso hídrico era a base para a determinação da garantia física de energia das usinas, parâmetro esse utilizado nos leilões de compra e venda de energia e que deve ser honrado pelos respectivos contratos celebrados no ambiente de contratação regulada. Foi observado pela CHESF que seria necessária a revisão para todas as outorgas já concedidas na bacia hidrográfica, pois, não agindo assim, o princípio da isonomia estaria sendo ferido com a imposição dessa revisão apenas para o setor elétrico. Ou seja, a argumentação utilizada para fundamentar a proposta de resolução para aproveitamento hidrelétrico aplica-se a todos os demais setores usuários da bacia hidrográfica, fazendo assim um verdadeiro exercício, né, do uso múltiplo do potencial. Abrage, CEMIG e Copel sustentaram não haver óbice à revogação do artigo 7º da resolução 131, desde que fosse respeitado o direito adquirido pelos detentores da concessão e de autorização de uso do potencial de energia hidráulica, que na data da expedição da resolução foram dispensados de solicitar outorga à ANA. Para os senhores entenderem, o artigo 7º da resolução 131 diz o seguinte, que até aquele momento, diria que não seria necessário aos empreendimentos outorgados até aquela data pedir nova outorga de recurso hídrico para a ANA. É tão somente isso. E agora a gente revoga essa disposição. Entretanto, a outorga ela continua válida, isso porque, ao suprimir o artigo 7º da minuta de resolução,
ela, a gente entende que é desnecessário, pois a nova redação conjunta acordada entre as duas diretorias, que seria a leitura do artigo 2º com a leitura do parágrafo 3º do artigo 3º da resolução, contempla a situação atual de regularidade de empreendimentos abarcado pelo artigo 7º da resolução ANA 131. Ou seja, o artigo 3º, parágrafo 3º do artigo 3º da norma diz que as outorgas vigentes, ou seja, aquelas anteriores a dezembro de 2002, as outorgas vigentes de direito de uso de recurso hídrico dos empreendimentos hidrelétricos ficam automaticamente prorrogadas até a emissão de novas outorgas de direito de recursos hídricos conforme o procedimento definido nessa resolução. Ou seja, os agentes vão mandar a informação técnica para a ANA e a ANA, quando assim atuar, vai definir a nova outorga, mas até aquele momento aquelas outorgas continuam vigentes. Então a leitura combinada do artigo 2º com o parágrafo 3º do artigo 3º mostra a desnecessidade demonstra que não há necessidade de suprimir o artigo 7º. A gente pode conviver muito bem com ele na resolução. E sobre inclusão de artigos, as superintendências da ANA e da ANEEL recomendaram acatar a sugestão de que houvesse articulação com a ANS para definir as condições de operação dos reservatórios. A esse respeito, entende-se que no âmbito das análises das bacias objeto da resolução, é necessário que sejam revisadas também as outorgas dos demais setores. Ademais, as superintendências recomendaram incluir artigo para tratar de outros usos da água, trazendo para o normativo esse comando, que permeia a motivação das contribuições que sugeriram essa inclusão, haja vista que o parágrafo 3º do artigo 31 da 9.427 assim estabelece que o órgão responsável pelo gerenciamento do recurso hídrico e a ANEEL devem se articular para a outorga de concessão de uso da água em bacias hidrográficas, que possa resultar a redução de potência firme de potenciais hidráulicos, especialmente os que se encontram em operação com obras iniciadas ou por iniciar, mas já concedidas. Assim, senhores diretores, com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.003746.2015, de 55, voto por aprovar a emissão de resolução normativa conjunta ANEEL-ANA, minuta anexa. Como essa minuta foi muito discutida, eu fiz questão de colocar anexa ao voto para que não se tenha dúvida. A minuta que está sendo aprovada é que está anexa ao voto. A exceção agora de acrescentar depois do ponto final do parágrafo 2º do artigo 2º, aquela disposição que li aqui no plenário. Então, voto para aprovar a emissão de resolução normativa conjunta ANEEL-ANA, minuta anexa, que estabelece os procedimentos para a emissão de outorga de direito de uso de recursos hídricos por empreendimentos de geração e operação comercial localizada em rios de domínio da